E aí pessoal, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Mais um vídeo iniciando. São 5h45, numa terça-feira bem fria. Como vocês sabem, o meu canal, tudo começou do meu canal mostrando os carros aqui dentro da oficina. Aí passei meu canal pro Dyna Club Oficial, porque comecei a fazer filmagem da minha moto. E assim tá assim até hoje. Mas eu não vou deixar de gravar vídeo dos carros aqui da oficina, principalmente quando eu pego algum defeitinho que possa ajudar algum amigo aí. Se vocês repararam nos meus vídeos, tem muitos vídeos atrás aí de Onix, do Prisma, de Civic, alguns defeitos que eu me matei para achar e eu acabei pegando, achei o defeito e acabei pegando o celular e gravando e deixando aqui no YouTube para ajudar vocês. Certo? Então teve muita gente que eu, graças a Deus, eu consegui ajudar aí. O pessoal até agradeceu, tá? E nesse carro não vai ser diferente. Esse carro chegou aqui pra gente, é de um cliente nosso de muitos anos. E ele chegou aqui pra gente e deixou a gente doido, mas graças a Deus a gente conseguiu achar o defeito, seguindo um certo segmento, certo, como que eu vou dizer? A gente foi examinando e foi pensando, aí teve que desmontar, não tem jeito, mecânica tem que desmontar, é diferente de uma parte eletrônica. Mas eu vou mostrar aqui para vocês, parar de conversa, vou mostrar para vocês aqui o defeito, talvez se alguém pegar, já sabe como resolver. Essa aqui é uma Tracker 2014, deixa eu só confirmar aqui, ó, tudo no ao vivo, como sempre. Deixa eu ver aqui, ó, esse carro é 2014, 2015 mais ou menos. Esse carro chegou aqui pra gente, o cliente relatou que estava subindo a serra e saiu fumaça, muita fumaça pelo escapamento e o carro perdeu a força. Ele desligou, parou, ficou com medo, desligou, pensou que estava pegando fogo e tal, parou na estrada, olhou, não tinha nada, deu partida, terminou de subir a serra. Nisso ele já começou a ouvir um barulho diferente no motor. Subiu a serra, veio aqui, chegou para São Paulo. No outro dia ele saiu para levar a esposa no médico e o carro sentiu o carro fraco, mas não teve mais fumaça. Aí trouxe aqui pra gente. Chegando aqui pra gente, a gente foi dar uma olhada no carro. Eu passei o equipamento, eu vi que o carro estava falhando, muito ruim, passei o equipamento, tá muito fora. E eu constatei a tampa de válvula ruim do carro, o diafragma da tampa de válvula, que acontece muito nesse motor. Esse motor é o mesmo motor do Cruze. Esse é uma Captiva 1.8, que é o mesmo motor do Cruze. Eu vi que tinha danificado o diafragma da tampa. Falei, beleza, o carro está falhando, porque está entrando ar falso pela tampa. E o que a gente fez? Ligou para ele, ele foi na concessionária e comprou uma tampa. Pagou lá R$1.700, R$1.800 na tampa. Trouxe, eu montei e fiz o ajuste. O carro ficou redondo, porém, redondo, sim, entre aspas, 90% bom, não ficou 100%. Aí o que eu reparei? Que ele estava falhando um pouquinho em baixa, em alta andava liso, mas em baixa falhando um pouquinho e fazendo barulho no motor, como fosse barulho de válvula. Puta, será que entortou válvula? Será que, sei lá o que aconteceu, mas não poderia. Aí fomos examinando, tiramos a tampa de válvula de novo, olhamos o comando, ver se não tinha, a válvula não estava flutuando, o tucho não estava mole, sei lá, qualquer coisa, nada. Falamos com ele e falamos o seguinte: vamos tirar o cabeçote. Tiramos o cabeçote. Pode ver que ela está sem cabeçote. Aí, ó. Está sem cabeçote, está no suporte do motor. Tiramos o cabeçote. Levamos o cabeçote para a retífica. O menino da retífica, uma retífica muito boa aqui na Conselheiro Carrão. Desmontou o cabeçote, repassou o cabeçote, viu o comando, viu válvula, viu tucho. Nada, cabeçote zero. Puta merda. Aí vamos voltar pro motor, né? Aí na hora que a gente foi subir e descer, vamos examinar, não é possível, tem barulho. E o barulho parecia que era em cima, parecia tucho descarregado. Tem nem máquina de escrever, tá? Só para vocês terem uma referência. Aí vamos examinando, achamos o defeito. Qual que é o defeito? Olha aqui, ó. Vou ver se eu consigo. Tá meio escuro aqui, vou ver se eu consigo mostrar para vocês. Pistão. Primeiro, segundo, terceiro e quarto cilindro, certo? O diafragma fica bem em do sistema do segundo e do terceiro e do quarto cilindro. Entendeu? O diafragma fica bem em cima, assim, na tampa de válvula, bem em cima nessa posição aqui, ó. E tem
Corre aqui e fica bem em cima. O que aconteceu? Devido ao diafragma ter furado, o carro admitiu, puxou pelo coletor de admissão óleo. Esse óleo entrou em excesso, entrou na cabeça do pistão, na parte do cilindro, e acabou dando calço hidráulico. Que nem esse carro tivesse pegado enchente, só que não foi de água, foi de óleo. E o que aconteceu? Se vocês reparar aqui, eu vou ver se eu consigo mostrar. Ó, presta atenção nesse pistão aqui, ó. Ele tá bem rente, né? Ó, bem rente. Olha esse aqui do terceiro cilindro. Ó, já tá baixo. Ó, esse. Ó, do terceiro. Eu vou filmar bem pertinho pra mostrar pra vocês aí, ó. Olha lá a diferença, ó. Esse aqui tá bem reto. Pra ver que ele tá... Inclusive é o seguinte, é um carro novo. Ele tá todo contaminado de óleo. Mas não é porque ele tá queimando óleo. É porque o diafragma da tampa deu defeito. Furou, que nem acontece muito. Ó, contaminado de óleo o terceiro. Só que ele tá rente, tá vendo? Ó o quarto. Ó o terceiro, na verdade, ó. O segundo. Terceiro cilindro. Olha lá. Não tá mais baixo. Tá? Então o que aconteceu nesse carro? Esse carro entortou biela. Ele deu uma leve empenada na biela. Já levantamos ele, já tiramos o kart. A gente vai conseguir bater o pistão para cima. E assim que eu te bater o pistão para cima, eu vou filmar, vou mostrar para vocês o tanto que entortou a biela desse carro. Aí depois que a gente desmontar, a gente vai ver o que a gente faz. Se a gente troca só a biela, se não riscou camisa, eu não sei. A gente vai desmontar agora. Olha, eu vou pegar o celular e vou mostrar porque o barulho parecia válvula, tucho, não tinha nada a ver com a parte de baixo do motor. E no fim era a parte de baixo. Por isso que o carro estava falhando um pouquinho em baixa rotação, em marcha lenta no caso. E fazendo barulho, que nem fosse barulho de válvula, certo? Então a gente vai levantar o carro agora. Vamos bater esse pistão para cima. Eu vou mostrar para vocês como está a biela. Só para vocês terem uma ideia, o estrago que fez por causa de um excesso de óleo. Só que acontece muito, até pior quando a pessoa pega enchente, entra água para dentro do motor. Mas nesse caso aqui foi o óleo por causa do diafragma da tampa de válvula, que acontece muito esse defeito nesse tipo de motor. Beleza? Então vamos desmontar aqui o pistão. Tirei, meu irmão tirou já o pistão e a biela. Olha, não sei se dá para mostrar para vocês, ó. Ó, aqui, ó. Não sei se dá para pegar bem o foco, olha lá. Tá vendo aí? Vou aqui para não desfocar. Aí. Eita, aí ó. Tá vendo a biela torta? Só que é o seguinte, a gente tá examinando ali, ó. Meu irmão tá até examinando com o meu pai ali, ó. Olha a situação do pistão. Chegou a quebrar o pistão. Ó. Chegou a quebrar o pistão. Ó. Dani ficou legal. Não sei não, hein? Acho que vai ter que fazer esse motor completo. Por causa de uma tampa de válvula. Aí, tá vendo aí? Então, se vocês pegar um Tracker, Cruiser, com esse motor aí, fiquem espertos. Começou a querer dar pau na tampa de válvula, fique esperto. Já troca, sai muito mais barato. A gente vai ter que fazer o motor de uma Tracker. A gente vai ter que gastar esse dinheiro aqui por causa de uma tampa de válvula. Vamos ver se meu irmão está examinando aí, vamos ver se vai precisar mexer no motor ou não. Pessoal, tem gente que é foda, não tem sorte, né? O azar, sei lá. Não sei se é a mesma coisa. Fudeu o motor. O motor trabalhou tão forçando, o pistão trabalhou tão com folga, tão forçando por causa da biela, acabou com o motor. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Vamos ver se eu consigo mostrar, identificar. Vou pegar a luz do celular aqui que é melhor. Olha lá. Dá pra ver aqui, ó. Ó a camisa riscada. Tá vendo aqui? Vamos ver se eu pegar mais de longe. Não tá dando foco legal, mas ó lá. Tá vendo aí? Esse lado também, ó. Olha lá. Olha a camisa. Já era. Certeza que colocar o relógio aqui tá ovalizado essa camisa. Certeza. E aqui não tem jeito, tem que fazer. Porque qualquer coisa, vamos supor que eu pego um pistão da mesma medida, coloco um joguinho de anel aí e monto. Vai queimar óleo. Com certeza vai queimar óleo. Esse pistão, ele ovalizou, ele comeu isso aqui, ó, que chega a ovalizar. Tá vendo aí? Foda, né? E é isso. Então, só um vídeo rápido aí
se vocês pegar uma Track, um Cruise com esse motor, que é o mesmo motor, né? Fique esperto, uma tampa de válvula que ia gastar aí uns R$2.000, vai, entre mão de obra e peça. Vai ter que abrir o motor do carro, fazer o motor do carro inteiro. E aqui na minha oficina a gente não faz meia boca não, ou a gente faz direito, ou a gente não faz. Não quer fazer? Paga a mão de obra, tá desmontado, guincho e leva embora, porque aqui a gente só faz se for completo. Mesma coisa esse aqui, ó. A gente vai fazer o motor desse Mini Cooper. Ó, desmonta toda a frente. E vamos desmontar, vamos ver o que aconteceu. É o motor Renault, né? E vamos desmontar, ver o que aconteceu. E fazer direito. Se não for fazer direito, a gente nem faz. Certo? Mais um videozinho pra vocês aí. Espero ter ajudado. Como os outros vídeos ajudou também. Beleza? Então vamos nessa. Valeu. Até o próximo vídeo. Pode se dar, hein? Será? Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu.